E aí galera, aqui quem fala é a Andressa e no Bloco News de hoje tem Dragon Ball, Amor à Soda e muito mais. Para os punheteiros, digo, fãs de plantão, foi anunciada mais uma temporada de High School DxD. A quarta temporada deverá ganhar mais informações ainda neste ano. A light novel ainda vende bastante, então uma nova temporada não era surpresa. O Rapaz e o Monstro, ou Bakemon no Ko, último filme de Mamoru Hosoda, está disponível na Netflix, com dublagem em português. É um grande presente para os fãs de animação japonesa, afinal, Mamoru é um dos melhores diretores de anime atualmente. E nos Estados Unidos, Atlas anunciou o elenco de dublagem para o seu próximo jogo, Persona 5, que virá para PlayStation 4 e PlayStation 3, no ano que vem aqui no Ocidente. O destaque é Cassandra Morris como Morgan, e o elenco completo você confere no post da notícia. Dragon Ball Super está disponível no Crunchyroll, e agora será lançado semanalmente lá. Claro que você não vai perder essa oportunidade, e assinar nosso querido rolinho crocante. Para conhecer o Crunchyroll, link aqui na descrição. E esse foi mais um Bloco News rápido, superficial, mas em dia. Deixe o seu joinha para ajudar, e não esqueça de conferir nossos vídeos. Até a próxima!